E aí, pessoal, muito boa noite. Eu sou Maria Clara Vieira, sou jornalista, sou diretora de comunicação do Family Talks. E hoje é com muita alegria que eu passo às vezes de apresentadora aqui nessa conversa, que eu tenho certeza que vai ser muito interessante. Estão aqui comigo meu colega de trabalho, o Rodolfo Canônico, que é diretor executivo do Family Talks, e a Ivana Moreira, que é jornalista, educadora parental e é fundadora do portal Canguru News. Bem-vindos, Rodolfo e Ivana. É uma alegria estar aqui com vocês. Também, boa noite. Boa noite, obrigado. Grande alegria compartilhar esse momento com vocês. Bom, o título desse papo, né, Rodolfo, assim, a gente conversou sobre ele, né, como que a gente iria abordar o assunto. E o tema desse evento é Famílias Fortalecidas, Cidades Desenvolvidas. E enquanto eu escrevia, peraí, gente, vou voltar nesse pedacinho. O título desse papo, né, desse evento, é Famílias Fortalecidas, Cidades Desenvolvidas. E enquanto eu escrevia esse roteirinho, enquanto eu preparava o que eu ia dizer para a apresentação, eu pensei se dava para dizer que é um título autoexplicativo, mas a verdade é que ele não é, né? E esse é o motivo pelo qual nós criamos esse evento e a cartilha que nós vamos divulgar ao longo dessa conversa. Acontece que a maioria das pessoas não sabem ou não tem muita clareza do quanto os problemas que elas enfrentam nas suas famílias impactam a vida na cidade. Claro que isso é uma relação de mão dupla, né? O fato de uma cidade segura, limpa, organizada, afeta as nossas vidas, mas esse primeiro aspecto muitas vezes passa despercebido. Por exemplo, a ausência dos pais na formação dos filhos, né? Seja por alguma necessidade externa, por desconhecimento, desculpa. Como, por exemplo, a ausência dos pais na formação dos filhos, né? Seja por alguma necessidade externa, por desconhecimento ou por negligência, infelizmente, essa ausência pode expor as crianças a um risco maior de envolvimento com drogas, com bebida, evasão escolar, e esses são problemas que a gente sabe, no limite, vão afetar a vida de toda uma cidade. Então, é por isso que nós estamos aqui. Eu queria primeiro passar a palavra para o Rodolfo, que vai falar rapidamente da importância de se abordar os problemas das famílias no âmbito municipal e do lançamento da nossa cartilha. Perfeito, muito obrigado, Maria Clara. Bom, eu acho que se nós pensarmos nos desafios com os quais nós nos deparamos todos os dias na vida nossa, nas cidades, nós vamos também esbarrar em desafios que afetam a vida das famílias ou em consequências do que acontece dentro das famílias, não é? É muito importante destacar que as famílias têm um espaço de liberdade, de privacidade inviolável. Não cabe a ninguém, nenhum de nós que estamos aqui, nem ao Estado, interferir nas escolhas das famílias. Porém, existem pontos em que, um, ou as famílias passam a enfrentar dificuldades e terem que fazer escolhas que não é a que elas queriam, então isso passa a ser um espaço de prejuízo para o seu desenvolvimento, e aí cabe ter uma ação para ajudar essas famílias a terem o apoio que precisam para funcionar. Ou, infelizmente, pode acontecer situações em que ocorrem certos fatos dentro da família que exigem uma interferência externa para evitar que aconteça, não é? Ocasiões de violação de direitos, enfim. Tanto uma situação quanto a outra trazem consequências abrangentes para a vida na cidade, não é? Se as famílias sofrem, toda a sociedade vai sofrer as consequências disso. E o contrário é verdade. Se as famílias estão amparadas, estão protegidas, toda a sociedade vai colher os frutos positivos disso. Na medida em que as famílias prosperam, as cidades e as sociedades vão prosperar. Na medida em que as famílias sofrerem, também as cidades e as comunidades irão sofrer. Não tem meio termo, porque, no fim das contas, as comunidades são constituídas por famílias. Então, uma coisa é reflexo da outra. Bom, depois dessa introdução, Rodolfo, eu lembrei assim, de quando a gente preparou a divulgação da cartilha. O Rodolfo acabou não comentando, mas eu queria que você aproveitasse para falar rapidamente da cartilha que a gente está lançando, né, fazendo essa conexão da importância do tema da família para a cidade e as propostas que a gente que a gente desenhou para as eleições municipais. A gente tem agora à nossa frente uma oportunidade ímpar, né, assim, específica de intervir de uma forma positiva nesse sentido.
Sim. É, a eleição é uma ocasião de pensar os problemas coletivos que afetam as pessoas e as comunidades de maneira mais ampla e ser um espaço, pelo menos é o que deveria ser, um espaço de debate para a construção de soluções desses problemas comuns. Esse é o espaço público, é o espaço da boa política, não é? E quando nós falamos aqui, o título dessa live é Famílias Fortalecidas, Cidades Desenvolvidas. O que nós estamos dizendo é que, na medida em que a gente fortalece as famílias, dá o apoio que elas precisam para exercer a sua função, a sua missão de cuidar, de fazer com que cada família seja um espaço de desenvolvimento para as pessoas, nós vamos estar contribuindo de uma maneira importante e relevante para o desenvolvimento da própria cidade. Então, essa é uma questão fundamental. O que nós fizemos nessa cartilha foi um pouco baseado na experiência desses anos de trabalho de Family Talks na política, e dialogar, estudar e construir soluções a partir do âmbito político, legislativo, de políticas públicas, soluções que realmente tragam um efeito positivo na vida das famílias. O que nós fizemos foi um recorte para trazer essas propostas para a competência municipal, que é o que diz respeito nessas eleições, e ao mesmo tempo trazer experiências cuja eficácia é comprovada. Aqui no Brasil, a gente tem um histórico triste de gastar dinheiro e energia, esforço público, com soluções que não necessariamente trazem resultados, que são bem intencionadas, mas às vezes mal executadas e mal desenhadas, não trazem o resultado esperado. Uma preocupação muito grande que nós tivemos na construção desse material foi identificar problemas realmente relevantes, problemas de ordem pública, que conectam os desafios das famílias com os desafios das cidades. Mostrar que resolver esses problemas vai trazer solução para toda a cidade, para toda a comunidade, e trazer soluções que realmente, comprovadamente, consigam trazer o resultado pretendido. Então, só para dar um exemplo, um dos problemas que traz consequências muito negativas para toda a comunidade é a violência familiar, a violência dentro da família contra a criança, por exemplo. Isso afeta o desenvolvimento daquela criança, está associado depois à criminalidade, enfim, vários problemas cujas consequências negativas todos nós sofremos. Existem estratégias comprovadas, de eficácia comprovada, que ajudam a prevenir esses problemas que ocorrem em algumas famílias. Então, é importante agir e tomar essas atitudes, que a gente sabe que traz resultado. Então, há um rol de propostas voltados às cidades e que nós procuramos ter o cuidado de propostas de eficácia comprovada, porque a gente entende que isso vai ajudar as pessoas, as comunidades e mesmo os mandatários que serão eleitos a resolver os problemas e melhorar de verdade a vida das pessoas. Rodolfo, eu queria aproveitar assim para parabenizar a Family Talks pelo trabalho, assim, porque eu já conheci a cartilha desde o primeiro momento ali que vocês apresentaram o projeto, e é um material muito, muito didático, que mostra claramente assim como é uma tradução do que você estava dizendo, de quanto esse investimento no fortalecimento das famílias tem um impacto direto na qualidade no desenvolvimento da cidade, né, com iniciativas muito práticas ali. Então, além de parabenizar, já recomendar que todas as pessoas que estão envolvidas aí com candidatura nos municípios, que vejam esse material com muita atenção, porque tem ali informações que podem dar um clique ali de como transformar aquilo numa medida prática, num projeto prático, ser incluído no plano de governo. Porque era uma pergunta até que eu queria te fazer. A gente sabe que já existem municípios com práticas de parentalidade, de alguma política de apoio para a família, com resultados comprovados, mas isso é ali, né? São exceções espalhadas. Qual que é o grande desafio? Por que que hoje, apesar de exemplos com eficácia, programas metrificados, existe tanta dificuldade para que os executivos ali nos municípios entendam que isso é com eles, que isso é para eles, e não consigam replicar esses programas? Eu acho que tem algumas questões, eu vou tentar colocar aqui de maneira sintética. A primeira questão é que também um pouco os políticos, eles acabam se movendo por uma sensibilidade do eleitorado. É natural que seja assim, porque eles têm um instinto e uma percepção dado que seriam as prioridades do eleitorado refinada, porque faz parte, né? Eles precisam ser eleitos para exercer seus mandatos.
Então, eu acho que tem esse primeiro aspecto, né? Mostrar para a sociedade. Sociedade brasileira, ela tem uma sensibilidade sobre esses temas de família, eu acho que é algo valorizado pelo eleitorado. O que a gente precisa dar um passo além, mostrar, então, que existe uma agenda de propostas. Então, esse cuidado, essa preocupação com a família, ela precisa se transformar em medidas concretas políticas, em legislação coerente, em políticas públicas. Então, eu acho que essa tomada de conscientização é importante e a gente espera que esse nosso material contribua nessa disseminação e nessa conscientização da importância disso. E o mais importante, de que muitos problemas que nós enfrentamos no dia a dia, esses desafios para o desenvolvimento das crianças, os problemas de violência, têm uma relação bastante próxima e íntima com o que acontece na vida familiar. Então, se a gente não ajudar as famílias a escreverem uma história melhor, todos nós vamos sofrer consequências das sequelas de histórias difíceis e tristes que muitas vezes acontecem dentro de muitos lares. A boa notícia é que é possível fazermos muitas coisas para prevenir esses problemas e conseguimos, assim, escrever histórias melhores para muitas famílias e uma história melhor para as nossas cidades. Então, essa é uma questão. As pessoas precisam se sensibilizar e demandar isso daí. É evidente, quando tem uma mobilização pública em torno de alguma proposta política, rapidinho os políticos se adaptam a isso. Então, eu acho que nós, né, todos nós, a sociedade, eleitores, precisamos colocar demandas concretas, e a gente espera que esse nosso trabalho contribua para isso. A outra questão realmente é uma convicção e uma vontade política, não é? A gestão pública, ela é complexa. Você vai numa cidade, você vai ter muitas vezes dezenas de secretarias, muitas dezenas de políticas públicas acontecendo. Então, existe uma necessidade de haver uma priorização para que essas ações de fortalecimento da parentalidade e ações de forma mais ampla de apoio às famílias sejam tomadas. É necessário ter uma vontade política firme e decidida, não é? Do mandatário. No caso, aqui precisa de uma vontade do prefeito. Então, eu vejo que essa é uma construção. Mostrar resultados positivos é importante, é necessário. Olha, você tem que resolver e enfrentar esses problemas na sua cidade. Existem estas soluções que podem ser a chave para isso. Então, uma parte do nosso trabalho vai nessa direção e depois a população demandar isso. A gente acredita que na medida em que prefeitos fizerem com que isso seja prioridade, eles têm a força política para tomar a decisão. Sabendo quais medidas que podem ser tomadas de eficácia comprovada, eu acho que começa um processo de cada vez mais mandatários e cidades adotarem essas medidas que vão trazer um impacto importante. Então, eu acho que é um processo também, por um lado, mas que a gente tem que ter uma direção clara, de uma vontade política firme e que entenda a importância de fazer isso. Sem isso, nada feito. Não basta ter dado certo em um lugar. Precisa mostrar que dá certo, precisa convencer as pessoas e constantemente a sociedade saber que, bom, precisamos disso, assim os prefeitos farão. Os vereadores têm um papel muito importante nisso, porque vereadores acabam sendo um grupo de pessoas que têm uma influência muito direta no que os prefeitos decidem. Então, também, pessoas que estão aí concorrendo a eleições para vereadores têm um papel muito grande nessa transformação. Eles são os que mais podem influenciar os prefeitos. Também, por isso, precisamos escolher bons candidatos nessa eleição. É claro que a gente fala do quanto é preciso mobilizar a sociedade, e falta muito para que tenha um entendimento, né, desse investimento no fortalecimento das famílias e o resultado direto, mas a gente que está aí nessa causa há um tempo, a gente tem coisas para comemorar. Assim, a gente está aí com uma recém-aprovada lei da parentalidade positiva. Você acredita que isto, por exemplo, esse avanço, ter uma sinalização ali, de uma legislação federal, pode contribuir um pouco para chamar a atenção para essa causa? Com certeza, a legislação, ela inclusive teve repercussão na mídia, então esse é um fato relevante. A legislação naturalmente cria um instrumento para a sociedade demandar a construção de ações, de políticas públicas, para garantir o que está previsto na legislação, porque se não haver ações públicas para garantir o que a legislação prevê, provavelmente vai ser letra morta, né? Ou seja, não vai ter os resultados esperados. Então, a legislação, ela é um passo necessário, eu diria, de mobilização, mas ainda não é suficiente. Eu acho que é um passo importante numa trajetória de construção. É necessário que os prefeitos, a partir disso, tomem consciência de que, bom,
dado que eu tenho essa legislação, como que eu vou fazer isso valer? E aí avançar na construção de políticas públicas. Mas é um instrumento importante na mão da sociedade e na mão de mandatários que queiram fazer ações, né? Porque agora eles têm uma obrigação de fazer ações naquela direção, é um incentivo a mais para isso. Então é parte importante, sim, nessa construção. E a visibilidade que a legislação dá, né? A legislação, ela cria manchetes, criou manchetes, chama atenção para o assunto. Então isso também faz diferença, tá certo? Inclusive para atrair os políticos para entender o que é, né? Porque a gente brinca assim, a lei da parentalidade positiva, mas exatamente o que é isso? Como aplica? O que prevê? É. Existe um grande desconhecimento até sobre a causa, mas quando vai, vira manchete, os próprios agentes políticos ali começam a ter um início de interesse para entender, sim, do que se trata. Como é que eu entro questão... nessa coisa que está na mídia? Exatamente. E a questão importante é, lei da parentalidade positiva, a gente precisa traduzir para os mandatários, prefeitos, vereadores, que na prática, investir na parentalidade positiva significa prevenir negligência familiar, significa diminuir violência doméstica, significa prevenir o uso de drogas, significa prevenir situações em que adolescentes entram em conflito com a lei e todo o problema da violência urbana. Investir na parentalidade positiva significa resolver um monte de problemas que todos nós enfrentamos todos os dias, que todos nós sofremos as consequências. Eu acho que esse passo é importante, a gente espera que esse trabalho nosso de divulgação conecte as duas coisas. Existe essa lei, mas essa lei está aqui não para criar uma obrigação nova, mas para resolver vários dos problemas que os mandatários já precisam e cujas consequências negativas todos nós sofremos todos os dias. Pessoal, eu queria só aproveitar assim, para fazer uma... assim, para valorizar a presença da Ivana aqui. Porque uma coisa que quando a gente pensou na divulgação da cartilha, né, Rodolfo, eu como jornalista logo pensei assim, pô, o que, que meus tempos de repórter, assim, de entrevistadora, eu iria procurar nesse documento, né? Que pergunta que eu acho que o nosso público teria. E foi por isso que a gente, sim, convidou a Ivana, né? Alguém que pudesse nos ajudar justamente com essa lacuna, né? Alguém que está antenado à realidade das famílias do Brasil, e que pode ter esse olhar crítico para cá. Falou, foi só elogios, mas assim, esse olhar crítico no sentido de perguntar o que está faltando, o que tem que ser feito, né? Assim, o olhar de quem está acompanhando a situação um pouco de fora. Então, obrigada, Ivana, por trazer essas perguntas. Daqui a pouco a gente vai fazer outras mais. E eu queria, Rodolfo, agora voltar um pouquinho no começo da nossa conversa. Duas coisas, né? Você falou lá no comecinho sobre... é que a família tem um direito à privacidade, né, que é inalienável. E você também falou sobre essa questão da sensibilidade eleitoreira dos políticos, que não é de todo um problema, né, faz parte do jogo, mas que ocorre, às vezes, acarreta algumas questões. As pessoas nem sempre se preocupam com coisas de longo prazo, né? Sim. Mas o que eu queria te perguntar é o seguinte, a gente está numa época muito polarizada, né, vídeo as manchetes, a gente abre os jornais, quase todas as manchetes de eleição têm a ver com o lado de lá, o lado de cá, um lado do outro, o candidato do fulano, do Beltrano, né? E as guerras culturais se refletindo na política. E o tema da família, como a gente sabe, é um tema que desperta muitos afetos, né? A família é uma palavra que sempre aparece nas eleições. Então, eu queria te perguntar, assim... quando se fala em educação parental, é muito curioso, porque nesse pouco tempo que eu estou trabalhando no Family Talks, eu já percebi que pessoas de diferentes espectros ideológicos apontam a mesma restrição. Ah, então isso significa que o Estado, o governo, vai me ensinar como é ser pai ou mãe, né? Um medo de que o governo, qualquer ele seja, assuma uma função de ensinar um jeito X ou Y de ser pai ou mãe. E o mesmo se aplica, na verdade, a qualquer programa que tenha a ver com ensinar algum tipo de comportamento, né? Como o caso dos programas envolvendo habilidades socioemocionais, prevenção de violência no namoro, tem um lá na nossa cartilha e tal. Eu queria te perguntar, assim, como abordar essa preocupação? E aproveito, assim, vou fazer uma pergunta dupla, tá? Para a Ivana também poder falar um pouco da visão dela como jornalista que cobre isso e complementar a resposta do Rodolfo. Como que a gente aborda com o público, esse tipo de questão, levando em conta as diferentes sensibilidades que fazem parte do cenário político, né, assim, são normais. Tá bom, eu
Penso que é uma preocupação importante. Seria triste que houvesse um modelo familiar escolhido por um governo e usasse de instrumentos que poderiam ser legítimos, mas para impor uma visão de mundo. Não é disso que nós estamos falando. Quando a gente fala de programas aí de parentalidade, são programas muito abertos, baseados na reflexão das pessoas e no juízo que podem ter a respeito da sua conduta e do que poderia ser melhor a fazer. Obviamente, salvo entendendo que violações de direitos que estão consolidados, não é? Por exemplo, direito da criança à sua integridade física e emocional, isso é um pressuposto, não é uma questão de liberdade das pessoas. A família não tem liberdade para violar isso daí, e a sociedade tem o dever de impedir que isso aconteça. Então, a gente está muito tranquilo, porque esses programas que estão recomendados, eles vão numa direção não prescritiva, vão numa direção reflexiva de desenvolvimento de capacidade, respeitando as peculiaridades. Tanto que já foram testados alguns desses programas em ambientes culturais diversos, e em nenhum momento se propõe limitar certos traços culturais, pelo contrário, né? Parte de uma reflexão e de desenvolver as capacidades conforme as possibilidades das pessoas. Tá? Pode ter certeza que se houvesse, em alguma situação, uma tentativa de algum governo impor um modelo familiar, seja ele qual for, na vida das pessoas, nós nos levantaríamos para respeitar o direito das pessoas de tomar suas decisões. Formar família é um direito humano consagrado de maneira explícita na Declaração Universal de Direitos Humanos, um direito fundamental. Nós iríamos defender esse direito, sim, a qualquer momento. Mas nós estamos muito tranquilos em saber que o caminho que nós apontamos aqui como uma possibilidade para melhoria da sociedade, ele é um caminho de profundo respeito às convicções pessoais e familiares. E concordo super com o Rodolfo, e ia complementar aqui dizendo que, inclusive, os programas que estão aplicados aí já em estados como Ceará, todos são inspirados, bebem de referências que são internacionais, que funcionam para vários países, independente da cultura, e eu acho que se trata menos de ensinar pai e mãe como ser pai e mãe, e muito mais de explicar e traduzir conhecimentos novos sobre o desenvolvimento infantil e adolescente. A neurociência e a psicologia trouxeram aí, né, num período mais recente, muitas pesquisas e dados que comprovam esse impacto, a relação. O tanto que a relação entre pais e filhos na infância definem características que vão ser levadas para a vida adulta e como os pais podem intervir de forma mais positiva, o que comportamentos deles criam, prejudicam o desenvolvimento neurológico, cerebral das crianças. Então, eu acho que é muito mais difusão de informação do que essa coisa de formatar um modelo, de ditar uma regra, de dizer que você pode fazer isso ou aquilo com seu filho. Eu gosto muito, assim, que eu sempre falo, eu naturalmente estou aqui com vocês, porque educação parental é a minha bandeira, mas o que mais me apaixona é o poder que a educação parental tem de fortalecer uma família, né, de provocar reflexões de crescimento em qualquer faixa econômica. Porque para qualquer nível de entendimento de instrução, quando aquele pai e a mãe entendem como é que eles estão impactando, o tipo de fala que eles têm, o tipo de convivência que eles têm, impactam no desenvolvimento, é natural a melhora e a evolução. Então, eu acho que os programas de educação parental que a gente tem e que Family Talks apoia, difunde, eles são muito mais tradutores de todo esse conhecimento que hoje existe na academia para as famílias. Porque são coisas muito simples, né, Rodolfo, de modo geral, são práticas muito simples, com resultados muito rápidos, e só precisam de conhecimento, que essa informação chegue. Então, são programas de levar a informação para as famílias, né? E é importante destacar uma coisa, traduzindo numa certa linguagem que a Ivana acabou de comentar, que o que acontece dentro de cada família faz a diferença na sociedade. Se uma família está com melhores condições de cuidar daquela criança, isso vai ter um reflexo positivo para todo mundo. E quando a gente fala de apoiar o exercício da parentalidade, nós estamos falando em dar instrumentos para aquela família conseguir melhorar ainda mais o que ela já faz de bom, ou talvez,
corrigir algo que poderia ser melhorado, e isso vai ter um efeito na vida da criança e um efeito, portanto, para toda a sociedade ao longo do tempo. Vale a pena fazer, é barato e acessível. Tocou num ponto que eu queria te perguntar como você vê, que é barato. Porque eu tenho visto, quando a gente está envolvida nessa mobilização, a gente tem conseguido chamar a atenção aos pouquinhos aí, né, em cada estado, de políticos, mas sempre vem a pergunta de como é que eu financio, como é de onde eu tiro o dinheiro, como faz para colocar. O que você tem visto nas suas conversas, aí, nas suas rodadas com os agentes políticos, dessa história de que parecer que não existe dinheiro para fazer programa? Porque a gente sabe que dá para fazer sim, né, Rodolfo? Olha, existe muito dinheiro no setor público no Brasil. Na verdade, a maior parte do dinheiro disponível para investir em projetos que existe no Brasil está no setor público. Agora, o que precisa é o que nós já falamos. Priorização. O que for priorizado, estiver decidido como algo importante na transformação ou na execução de um programa de governo, vai ter dinheiro para aquilo, porque o prefeito ele vai saber. Se ele não tem dinheiro no orçamento municipal, pelo motivo que for, existem cidades com situação econômica mais difícil, ele sabe buscar esse dinheiro com deputados, com outros mecanismos, parcerias com o governo federal. Então, é possível fazer. Os municípios que estão colocando interesse em fazer encontram um caminho ou no próprio orçamento, ou buscando emendas parlamentares, ou parcerias com o governo estadual, instrumentos que possibilitem a alavancagem econômica do processo. Dinheiro existe. Havendo vontade política, o político saberá onde conseguir o dinheiro para isso. O mais importante, um programa de parentalidade, o Unicef fez uma estimativa, custa o mesmo preço de uma campanha de vacinação, custa tanto quanto Zé Gotinha. Tem dinheiro, esse dinheiro existe no orçamento público. Havendo vontade política, a condição para fazer é garantida. E ele pode passar aí por várias áreas, né? Por várias pastas, porque a gente está falando de programas que atingem saúde, educação, assim, tem vários caminhos para viabilizar projetos para fortalecer as famílias. Sem dúvida nenhuma. Pode ser através da educação, da assistência social, na área da saúde, até em parceria com a sociedade civil. A gente conhece cidades que entrou parcerias com organizações da sociedade civil para executar o programa. Sobram opções. Uma delas vai servir havendo a vontade e a decisão política real para fazer. Isso a gente não tem dúvida. E nessa questão aí dos recursos, tem um dado que no nosso último encontro me tocou muito, que eu nunca tinha quantificado da forma que você apresentou. Milito muito nessa área da educação parental para o mercado privado, para as famílias que podem pagar por programas de educação parental ou que recebem por uma escola privada. E isso já é transformador, isso mexe com essas famílias que também precisam se fortalecer, que também têm seus desafios, mas você quantificou o que é a questão, é que só uma família em cada cinco vai ter recursos próprios para investir em algum tipo de cuidado. Quatro em cada cinco precisam que isso seja oferecido pelo poder público. Isso dá a dimensão da necessidade, né, de que os agentes políticos, que os prefeitos, que os vereadores, nesse momento, entrem nessa causa e viabilizem essa condição para o fortalecimento das famílias, né, Rodolfo? Sem dúvida. A desigualdade que existe no Brasil, o Brasil é um país de desigualdade brutal, ela já vai começar na possibilidade que aquela família tem com relação ao exercício do cuidado. E aí nós temos que uma em cada cinco famílias tem dinheiro para buscar esse tipo de apoio, contratar serviços, comprar conhecimento com isso. Quatro em cada cinco não. E a gente só vai conseguir fechar esse gap da desigualdade se nós conseguirmos também dar ferramentas para essas famílias conseguirem propiciar um início de vida melhor para suas crianças. E isso só vai acontecer através do poder público e de políticas públicas, porque são famílias que não têm renda para contratar esse apoio. E eu reforço, isso pode fazer toda a diferença. É um passo necessário para a gente enfrentar as desigualdades aqui no nosso país. Uma coisa que eu acho interessante, eu queria pedir licença para destacar um ponto da fala da Ivana, que me chamou muita atenção, e que acho que vocês dois também podem comentar. Essa minha última pergunta, eu vou só ficar assistindo vocês aqui de agora em diante. Mas é que tem uma fala da Ivana que achei legal, que é o fato de que a educação parental, a diferença que ela pode fazer para famílias muito pobres, né? Famílias que não têm nada, famílias de baixa renda, né? O Rodolfo falou agora da desigualdade. E eu acho interessante porque, espero
ser clara no que eu vou dizer, mas assim, quando, se você está um pouco afastado dessa realidade, né, se você é uma família de classe média, que tem acesso a boa educação, a uma escola privada, se você circula no meio da classe média, você ouve falar desse tipo de projeto, parece que é um negócio meio que vai enxugar gelo, sabe? Assim, não vai fazer tanta diferença assim. É, parece que é uma coisa meio, sei lá, você vai ali ter umas aulinhas de como cuidar melhor da criança, faz realmente alguma diferença? É, assim, parece que é uma coisa que está muito, muito longe do que eu, como uma pessoa de classe média, consigo fazer. Os livros que eu posso comprar, os cursos que eu posso fazer, né? Eu me lembro quando eu estava grávida, tinha coisa tipo, de escolher, né? Qual é curso de amamentação, curso disso, curso daquilo. E ao mesmo tempo, a gente olha para esses projetos, né, e pensa, nossa, faz tanta diferença. Ih, vocês estão me dizendo que faz. Então eu queria que vocês trouxessem um pouquinho essas evidências, assim, como que a gente comprova que não é qualquer coisa? Isso não é uma migalha, não é uma coisa, não é um pequeno acessório, são coisas, são habilidades que são aplicáveis e farão muita diferença mesmo numa família. Claro, a gente no Family Talks, a gente sempre parte do pressuposto que questões de renda são muito importantes, né? A gente não, nunca coloca isso em segundo plano, mas que apesar da desigualdade, programas como esse podem fazer muita diferença. Olha, a gente se baseia no que estudos científicos mostram, não é? O que acontece dentro de uma família, a forma como uma criança é educada, ela está associada a muitas coisas boas, quando isso é feito da melhor forma possível, e também algumas coisas ruins, quando isso é feito com alguns problemas. Como a forma como uma mãe e como um pai cuidam daquela criança, ela é decisiva para que aquela criança possa ter o seu desenvolvimento integral e ser a melhor versão de si mesma. Não que o desafio dentro de uma família condene o futuro de ninguém, pelo contrário, mas vai tornar o desafio maior e vão ser obstáculos que vão ter que ser enfrentados. Volto para aquela questão da desigualdade. Quanto melhor for o início da vida das pessoas, melhor vão ser as possibilidades de desenvolvimento. Disso depende, isso quem garante isso vai ser a sua família e a condição que ela traz. O que nós sabemos é que isso que se chama de estilo parental, a forma como uma mãe, um pai, ou uma pessoa com responsabilidade no cuidado cuida de uma criança, vai estar associado a maior probabilidade de sucesso educacional, menor risco de consumo de álcool e outras drogas, essa criança tem menor probabilidade de estar exposta a episódios de violência, menor probabilidade de sofrer comportamento negligente. A criança que tem menor probabilidade de sofrer comportamento negligente tem maiores chances, além de sucesso acadêmico, sucesso ao longo da vida, previne problemas de saúde mental e por aí vai. Nós estamos falando, e inclusive também o envolvimento com a violência. O estilo parental, ele tem relação com o envolvimento daquela criança no futuro com a criminalidade, porque é um fator protetor. Então, nós estamos falando de graves problemas sociais que podem ser prevenidos na medida em que nós conseguimos empoderar as famílias para que elas consigam ser a melhor versão de si mesmas, para que possam escrever uma história melhor. Não se trata de algo supérfluo que uma pessoa escolhe numa prateleira, qual formação familiar eu vou ter. Não é isso. Isso pode transformar a vida das pessoas, pode transformar a vida daquelas crianças que estão sob a responsabilidade daquelas famílias, e isso tem o potencial de mudar a sociedade para melhor. Maria Clara, adorei a sua ponderação, porque eu queria traduzir, e acho que é de nós jornalistas, assim, querer traduzir em personagens. Então, eu vou contar um casinho muito emblemático disso, de como é muito transformador, sim, lá no público mais vulnerável, e como ela pode fazer uma mudança de comportamento significativa. Todo mundo sabe, assim, já é de conhecimento generalizado, é o tanto que castigos físicos são condenados, que são prejudiciais para o desenvolvimento das crianças, para o desenvolvimento psíquico, para a questão da autoestima. A gente tem a lei da palmada. Se isso fosse suficiente, nenhuma criança sofria castigo físico, nenhuma criança apanhava. Se isso está acontecendo, é porque essa população não tem ainda essa informação, ela não tem o conhecimento sobre o que está causando.
E um exemplo que eu adoro, o Rodolfo já me viu em evento pedindo para contar essa história, que eu adoro, que é do programa Famílias Fortes, né? Que tem uma série de encontros ali com os pais e família, e tem um fechamento. Acho que são 8 encontros, se eu não estiver lembrando aqui, focada. E no fim, tem um espaço para as pessoas partilharem. E aí foi o Marcelo que contou para a gente isso, né? Que é o secretário de Osasco. Quando o facilitador pediu para as pessoas falarem, era um programa para pais de adolescentes. E ele pediu quem queria comentar como foi o desenvolvimento. E uma criança que não estava no programa, porque ele não tinha idade ainda, mas ele ia com os pais porque não tinha como ficar. Ele ficava lá só na lateral. Ele levantou o dedo pedindo para falar, para dar o depoimento dele, de como aquele programa tinha sido. E eles estranharam: olha, mas você nem participou aqui, porque é para o seu irmão, não é para você. Ele falou: não, eu queria agradecer muito, porque quando começou esse programa, a minha mãe me batia de vassoura, agora ela não bate mais. É disso que a gente está falando. É disso. É esse poder de transformação. É mostrar para uma mãe que ela entendeu. Essa vassoura foi abandonada na casa dessas crianças. Essas crianças não vão ser mais vítimas de um tipo de comportamento, de um tipo de castigo que a gente sabe que só vai comprometer o desenvolvimento e as chances dela de se envolver bem. Foram só 8 encontros. E você salvou 2 crianças de terem, crescerem sobre esse tipo de educação que os pais faziam, não porque eles não amassem os filhos, é porque Porque eles entendiam. receberam igual, É, porque provavelmente. eles entendiam aquilo, inclusive, como um ato de amor, às vezes, né? De que você está colocando limite, você está ensinando a criança que ela não pode fazer. Porque eles estão replicando um modelo que eles nem tiveram chance de questionar, sabe? E esse, para mim, eu sempre me emociono quando eu conto essa história e outras muito parecidas em outras comunidades. Porque olha como é simples você promover uma modificação significativa para o desenvolvimento de uma criança. Acho que se me permite dar um outro exemplo aqui fictício, né, Ivana, mas que talvez mostrasse bem também. Eu sempre me impressiono como a gente, quando às vezes estou no parquinho com a minha filhinha, tal, eu vejo algumas mães, principalmente avós, assim, um pessoal que está com um bebezinho, a criança bem pequenininha lá mexendo no celular, e a pessoa fala assim: nossa, essas crianças são tão espertas, elas já nascem sabendo mexer em tela. E eu me lembro muito de uma frase de uma educadora que eu gosto muito, a Catherine Lecuyer. E ela fala: gente, não é se o seu filho, o bebezinho, o criancinho, sabe mexer em tela, não é porque o seu filho é inteligente, é porque o cara que fez essa tela é inteligente. E isso é só um pequeno detalhe, mas eu acho engraçado porque é o tipo de coisa que, assim, se você não está habituado, se você não sabe os problemas que podem vir do uso excessivo de tela, que hoje, para a gente parece que é óbvio, né, porque é muito falado, e ainda assim, para a gente que é óbvio, já é muito difícil colocar em prática. Para algumas pessoas que vêm, assim, para algumas pessoas, pode ser que elas não apenas deixem os filhos com tela desde muito novinho, não apenas porque não tem rede de apoio, por outras questões, mas porque acha que é bom, né? Que aquilo está fazendo a criança mais inteligente. Olha só como meu filho tá aprendendo, tá vendo isso, aquilo, ele sabe mexer, jogar joguinho, olha como ele é esperto. Muita gente pode ser que faça isso por puro desconhecimento, né? O quanto a gente não pode impedir que uma criança tenha acesso excessivo de telas, tenha esse uso abusivo que gera tantos problemas, fornecendo esse tipo de conhecimento. Você tem toda a razão. Eu costumo dizer assim, por que que uma jornalista que tem tanto interesse pela educação parental e acabou investindo em informações nessa área, porque a coisa que eu mais acredito é que, como jornalista, é que informação salva vidas. Na educação parental, a gente está trabalhando mais ou menos com a mesma coisa. É levar essa informação do conhecimento que a gente tem hoje sobre o desenvolvimento infantil para que os pais possam fazer diferente. Né? Eu não sei se foi você, Rodolfo, acho que você sempre que cita, né? A gente está aí diante da primeira geração que pode fazer diferença concreta, real, porque a gente tem informação para disseminar para que os pais de hoje, das crianças pequenas de hoje, façam muito diferente do que a nossa geração viveu. Exatamente. Essa é uma grande oportunidade, mas ela precisa chegar para todas as pessoas. É o que eu falei. Essa informação ela circula de forma desigual, porque nós temos uma desigualdade brutal e 4 em cada 5 pessoas não tem como acessar esse tipo de conhecimento. Não tem dinheiro para pagar por isso. Por isso que a gente precisa mobilizar os governos para tomarem medidas que vão fazer a diferença na vida dessas pessoas. E aí todos nós vamos colher os frutos positivos disso. É uma escolha da sociedade, em primeiro lugar.
Então, nós estamos aqui dizendo que nós queremos isso, que nós acreditamos, isso vai fazer a diferença. E a cartilha, agora já fazendo o serviço, ela está disponível? Como Está está sendo o disponível. trabalho? Como que a gente pode fazer para Olha, terminar isso? é entrar em www.familytalks.org/recomenda, o link vai estar aqui disponível para vocês. Nós vamos ficar fazendo também um grande esforço de divulgação aqui nos nossos canais para que mais pessoas conheçam esse material, eleitores, e que, sobretudo, possa chegar ao maior número de candidatos possíveis aqui no Brasil, candidatos a prefeito, candidatos a vereador. Se você não é candidato, você é eleitor, então você pode pelo menos se conscientizar. Quem sabe você pode mandar isso para candidatos aí da sua cidade, para que eles conheçam isso e possam assumir um compromisso legítimo e necessário com as famílias. Isso é um passo necessário e fundamental para que a vida de todo mundo aí na sua cidade seja melhor. Então, vocês podem entrar lá, baixar e divulgar também. Vai ser um grande apoio para todos nós. Queria só deixar claro também que nós do Family Talks estamos disponíveis para conversar sobre a cartilha, né? Assim, para a gente, nós já nos encontramos com alguns pré-candidatos, né, que nos convidaram. Nós estamos abertos, né, estamos com as portas abertas para todo mundo, né, não temos nenhuma restrição. Então, se você é assessor parlamentar, se você é candidato, se você quer, enfim, é o mesmo prefeito e quer trazer novas ideias, nós estamos, repito, de portas abertas para trocar ideia. Estamos à disposição. Provavelmente vamos marcar algumas reuniões online para dialogar com candidatos. Vai ser uma alegria ter essa ocasião. Já tem sido uma experiência muito positiva dialogar e trazer ideias para a construção de planos de governo. Agora, o Brasil é um país muito grande, são mais de 5.500 municípios. Infelizmente, não temos nem perto a quantidade de pessoas necessárias para falar com o pessoal de todo mundo. Mas a internet é um megafone poderoso, uma forma de conectar muita gente. Nós vamos usar esse canal aqui também para dialogar de forma mais específica com candidatos. Enfim, quem acompanhar aqui o nosso perfil vai ter oportunidade de conhecer toda essa programação. Vai valer a pena todo esse esforço em prol das famílias. Não tenho Pessoal, menor dúvida disso. E mais uma vez, queria assim, reforçar aqui a minha admiração pelo trabalho de vocês, como vocês estão facilitando isso, né, para que os candidatos, os agentes públicos possam colocar isso na agenda deles. E reforço esse convite do Rodolfo, porque a gente, como eleitor, a gente também pode cutucar e cobrar a discussão. E aí, o que você está pensando para isso? Conhece? E a gente vai multiplicando a pressão, né? Sem dúvida nenhuma. É isso que vai fazer a diferença. É a decisão política que começa pela decisão da sociedade. Então, um grande convite que a gente faz é vocês conhecerem isso, tudo que nós estamos discutindo, entender o valor, tirar dúvidas. Se tiver, entre em contato com a gente. Mas a gente tem convicção de que, na medida em que cada vez mais pessoas estiverem convencidas disso, colocando a sua voz, defendendo essas propostas, mais e mais cidades vão implantar essas soluções, e isso vai transformar a vida de muita gente, a vida de muita comunidade, e vai ser um passo fundamental para construir cidades melhores para todo mundo. Pessoal, muito obrigada. Aliás, pausa. Vocês têm mais alguma coisa? Geralmente, eu acho importante deixar o microfone aberto para que façamos considerações que não fizemos. Ivana, fica super à vontade. Alguma coisa que vocês queiram. É sempre colocar à disposição para que a gente contribua também aí como mídia, né? Que acho que essa a gente estava falando da importância de conquistar aí os políticos, os agentes políticos, mas conquistar a mídia também é muito importante. Sim. Eu acho que eu gostaria que tivesse muitos jornalistas olhando para essa pauta com esse olhar, mas a verdade é que nos veículos não tem. Às vezes é muito difícil emplacar essa pauta. A gente cobre muito só os problemas pelos, né, os grandes números das mazelas, mas a gente fala muito pouco como mídia sobre os programas de prevenção, sobre o que pode ser feito antes. Então, me coloco aí nesse exército de mobilização para que a gente também crie espaço nos veículos de comunicação para falar da importância dessas políticas como trabalho preventivo. É, eu queria concordar e reforçar essa questão. Infelizmente, as famílias aparecem nas manchetes quando temos notícias ruins para comunicar.
E a verdade é que cada família escreve a sua história, e infelizmente existem histórias trágicas. E isso é ruim, em primeiro lugar, para as vítimas, para as pessoas que sofrem essas situações, mas é ruim para toda a sociedade. Todos nós sofremos as consequências. Nós vamos ter oportunidade de ter uma sociedade melhor quando cada vez mais famílias tiverem boas histórias para contar. E é muito importante que nós ajudemos e demos voz a essas boas vozes e falemos sobre o que pode ajudar a fazer com que cada família tenha uma boa história. Um pouco dessa cartilha é isso, trazer ideias e propostas que podem contribuir nisso. Certamente há várias outras opções para tanto, mas o importante é ter essa convicção, essa necessidade. Fortalecer a opinião pública, esse boca a boca também de divulgação na sociedade faz a diferença, mas essa é a verdade. Nós temos que decidir que nós queremos ajudar as famílias a escrever boas histórias. A partir disso, as ferramentas que estão à disposição podem funcionar e fazer a diferença. Então, vale a pena acreditar nisso. Pessoal, então, agora acho que sim. Muito obrigada. Eu só ratificando assim, o que a Ivana comentou, também fui repórter e agora estou direto com o Family Talks, mas a gente realmente nota, né? O que o Rodolfo comentou, a gente jornalismo é muito viciado em notícia ruim. Então, a gente só dá, quando acontece a notícia ruim, a gente pega só aquele rabinho da matéria para falar de como que deveria ter acontecido para não chegar nesse ponto, mas é sempre aquela notinha de rodapé, né? Assim, é muito difícil fazer esse trabalho consistente, constante de falar do que pode ser feito, né? Fazer um trabalho construtivo, não só de crítica. Então, enfim, mais uma vez, muito obrigada, Ivana, por nos ajudar aqui nessa divulgação da cartilha. O trabalho do Canguru News é muito importante para a gente. Convido vocês que estão assistindo aqui até lerem lá no Canguru News o artigo que o Rodolfo publicou há algumas semanas sobre o evento, sobre a importância da parentalidade positiva do ponto de vista de política pública. E, mais uma vez, obrigada, Ivana. Assim, fiquem à vontade para tirar dúvidas sobre a cartilha e vou deixar agora o microfone com vocês. Queria agradecer mais uma vez o convite, gente. É sempre um prazer estar com vocês. Essa é a causa mais importante, a causa de todos nós, do desenvolvimento da sociedade, né? Obrigada. Eu agradeço o espaço, estamos muito confiantes aí com o que pode vir pela frente. É um mar de oportunidades. Quando tem muito a fazer, tem muita oportunidade a ser aproveitada. Então, a gente espera que seja um passo importante nessa transformação com a qual todos nós sonhamos. Muito obrigado.